Bom, gente, esse é o vídeo da minha XRE 300 2013 com novo escapamento two-way com regulagem no guidão. Lançamento desse escape. Que é a alavanquinha de vocês pode colocar tanto no esportivo como no silencioso. Eu vou ligar ela para vocês verem o ronco. E ele tem várias formas. Tanto você pode deixar muito agudo, ou pode deixar menos. E, por último, no silencioso, quando a moto for com barulho da original. Tá aí a moto com escapamento two-way com regulagem no guidão.